boa noite. É um prazer estar recebendo vocês todos aqui. A Folia Raiz Nova de Cordeiro. A gente tem o maior prazer em receber vocês todos. Pelo que a gente viu, não dava nem quase para vir, né? Porque problema de condução, vocês sabem que é difícil. É condução, quando não é condução, é para pagar também, fica caro, não é brincadeira. Quem vai numa visita, meu filho, principalmente dependendo do lugar. Já perto eles não cobram barato, quanto mais distante um pouquinho. Então uma hora e meia, eu tenho que cobrar 800. É complicado, né? Mas tá bom, Matheus. É, de qualquer maneira, é Matheus, tá lá, né? Isso. Então vamos receber a Madeira Raiz Nova de Cordeiro. Os aplausos de vocês. Grande mestre Matheus e Lalá. É isso aí. Seja bem-vindo na casa do Menino Jesus. Espírito Santo, nesse momento sagrado. Para entrar no seu reinado.